Um dos locais de compras mais tradicionais de Porto Alegre pode ter uma gestão privada dentro de pouco tempo. A concessão do histórico mercado público da capital começa a ganhar corpo no passo municipal. Ainda em fase embrionária, a proposta promete gerar muita polêmica. A reforma da parte física do segundo andar do mercado público está quase concluída. Falta a elaboração do plano de prevenção e proteção contra incêndios, que com a mudança na legislação vai demorar um pouco mais. O recurso para o PPCI, vindo do governo federal, já está garantido. Foram mais de 3 anos de obras após o incêndio de 2013. Agora, a prefeitura cogita a privatização do local. O coordenador da memória do mercado público prefere chamar de concessão à iniciativa privada. O prefeito, o Marquesan, somente apresentou uma ideia, por enquanto esboçada, um desejo, mas, acima de tudo, o anseio de pensar alternativas para uma possível profissionalização da gestão do mercado. A Associação do Comércio do Mercado Público já se manifestou contra a ideia. Celso Rossato é a terceira geração de permissionários. Com uma vida inteira dedicada à banca de frutas da família, ele também é contra a gestão privada do mercado. Eu acho que não tem como, porque já diz, né, é mercado público, né? É do povo, é nosso, é dos permissionários e da população de Porto Alegre. Em último caso, caberia, de repente, a associação, a nós, administrar, né? Entre os frequentadores, a ideia de privatização ou concessão do mercado público não é bem vista. De privatizar, olha, o mercado público existe há tanto tempo e está se mantendo assim, né? Por que não continuar, né? Está se mantendo, né? Não mexe, tá bom, né? Mas nem pensar. O mercado é público e tem que continuar público, né?